Bom, galera, aqui. Porra. Aqui 60. Mais 1.000 toma. Mais 45. Trouxa. O cara é trouxa, viu? Matei, moleque. Galera, tem gente de novo, hein? Chegou. Eu furei, mas mentira. Mentira, mãe. Ela furou aí, ó. O Marco tá aqui e colocou. Mentira. Aham, mas você vai ficar tudo com o peninho. Nossa, fechou essa porra. Mostrou o cabelo. Galera, eu tava falando aqui com a minha mãe. Nossa, é que doido. Meu gato vai ficar entalado ali, é? Bem aqui. Você gosta da minha cabeça? Não sei se gosta da minha cabeça. Você gosta da minha cabeça? Vem a grossa. Lança, mulher. Veio lança.
Nossa, tu vai sentar na minha cabeça? Quatro pessoas me vendo. Meu Deus, nessa Cloud Tower não tem nenhum carinha. Um carro. Meus irmãos ali conversando. Ai, tem dois carinhas ali. Meu Deus. Eu não vou ficar com medo porque eu sou bom demais. Não coloquei o gelo. Ó, tantinho de vida do cara. Então, galera, nós terminamos com esse vídeo. Agora deixa eu ir ali no YouTube postar pra vocês, viu? Tchau, beijo pra vocês.